A morte ainda é uma indagação para os seres humanos, mas muito mais intrigante que ela é a própria vida. Tentamos aproveitá-la ao máximo, errando e acertando em nossas escolhas. E o que não paramos para pensar é se nesta vida queremos deixar algo realmente importante e proveitoso para futuras gerações. Pois pensemos, o que seria de nós se Thomas Edison não tivesse inventado a lâmpada incandescente? Ou se Alexander Graham Bell não tivesse inventado o telefone? Não digo que devemos nos tornar inventores, mas às vezes uma simples palavra, bem intencionada e certamente aplicada, poderá criar frutos e tocar o coração de alguém, quem sabe mudando sua própria vida. Um dos grandes medos do homem é morrer sem ao menos ser lembrado, ou seja, ser apenas mais um, que passou por esta vida e que depois de muitos anos será apenas mais um túmulo no cemitério. Não temos conhecimento nem da metade das pessoas que estão lá, como quem foram, o que estudaram, que vida levaram. Apenas lembramos daqueles que ao menos deixaram algo registrado, ou que simplesmente tenham ficado na memória por algo significativo. Por isso digo que não quero ser mais um simples publicitário, que após um dia duro de trabalho deitará em sua cama para acordar no dia seguinte e retornar sua dura jornada de trabalho. Quero ser sim o publicitário. Como, através de um sutiã, fazer adolescente descobrir sua puberdade. Ou inventar slogans tão bons quanto "não é uma Brastemp, a diferença é que o Estadão funciona". E até mesmo formar um garoto propaganda tão marcante quanto o da Bombril. Quem sabe também reunir parte dos trabalhos realizados em um único vídeo bem elaborado, mostrando que a vida realmente vale a pena. Enfim, conceitos que, por mais comum que pareçam, emocionem e toquem a mente das pessoas, para que deixem de ser simples consumidoras e se tornem realmente humanos. E isto é o que a maioria das pessoas esquece, que pessoas são pessoas e não números, taxas ou objetos. Sou alguém como outro qualquer, mas quero pelo menos deixar algo para mostrar que a minha vida e meu trabalho não foram em vão, e sim especiais. Meu nome? Bruno Antonini Midea.